Trabalhadores da área da saúde estiveram no Expo Minas em Teófilo Otoni para a primeira conferência de saúde direcionada à categoria. A luta dos agentes que atuaram durante a pandemia do novo coronavírus foi lembrada. A proposta da Secretaria de Saúde do município é elaborar políticas públicas que fortaleçam as atividades. A primeira conferência de saúde do trabalhador foi realizada no auditório do Expo Minas. A meta é coletar informações diversas junto aos profissionais que atendem pelo sistema SUS e elaborar ações de melhorias. Essa primeira conferência ela vai dar oportunidade para que nós, durante o dia de hoje, nós vamos construir, na verdade, propostas voltadas justamente para a gente levar a nível nacional para valorização e melhoria das condições de trabalho dos profissionais do SUS. Os participantes avaliaram a necessidade de melhorias em ambientes de atuação dentro das unidades de saúde. Vanusa diz que a carga de atividades pós-pandemia da Covid-19 ainda reflete nas pessoas. Então, o trabalhador ele tem que ser cuidado, porque quem não é cuidado não consegue cuidar, né? Não consegue ofertar esse cuidado. Então, essa conferência hoje é de extrema importância, é um braço dado com o Conselho Municipal de Saúde, que vem aí trazer essa valorização do trabalhador e essa preocupação com a saúde de quem cuida, não só a saúde, quanto a saúde e a educação. Na primeira Conferência Municipal de Saúde do Trabalhador, foi verificado que as mulheres estão em maior número e isso exige uma política diferenciada, porque elas têm atividades estressantes ou desgastantes, tanto no local de trabalho, como também fora dele. A mulher, a gente sabe que é um eixo, é um profissional multifuncional, que carrega, né, inúmeras atividades, não só domésticas quanto, né, laborais, e trazem em si grandes anseios. Uma vez que elas são a maioria das profissionais do SUS, por que também não ser elas as principais responsáveis pela gestão? Né? Isso é uma das linhas de discussão. Nós vamos ter também a linha de discussão, onde nós vamos estar trabalhando justamente a necessidade de implantação definitiva de uma política onde nós tenhamos as capacitações agregadas à carga horária do trabalho. Mariane diz que a política de saúde ao trabalhador esbarra na falta de informações precisas de como ele executa atividades. A subnotificação de acidentes ou risco à pessoa precisam melhorar, segundo ela. Hoje nós estamos na Conferência de Saúde do Trabalhador e da Trabalhadora. Um dos focos a nível não só regional, estadual e nacional é melhorar nossa notificação de todas as doenças e agravos relacionados ao trabalho, que hoje, para o Ministério da Saúde, nós temos 13 doenças de notificação compulsória relacionadas ao trabalho. Aline coordena a Unidade de Saúde Mental em Teófilo Otoni. Segundo ela, após a pandemia, as pessoas ficaram com traumas pela pressão de trabalhar sob risco de contrair doenças. A expectativa de equilíbrio é para daqui a 10 anos. Nós identificamos, né, que após a pandemia, o que a gente mais tem recebido na Casa de Saúde do Trabalhador são os relatos dos trabalhadores com depressão e ansiedade. A gente atende todos os dias de segunda a sexta, de 7 às 17, e a gente atende em média 12 servidores por dia, né? E desses 12 servidores a gente já atendeu em um ano de atendimento mais de 4 mil atendimentos. E o que mais eles relatam é essa questão da depressão, da ansiedade, né? essa vontade de conversar sobre os problemas, a dificuldade da escuta das pessoas, dos problemas deles. E lá a gente faz esse atendimento. Nós temos uma equipe multiprofissional, com médico clínico, psicólogos, assistente social e atendimento de 4 psiquiatras. Então, praticamente todos os dias da semana nós temos atendimento com os psiquiatras lá. Nós temos trabalhado desde 2021 também para dar visibilidade à saúde do trabalhador, intensificando todas as ações de vigilância e de entendimento, não só da população, mas de todos os eixos que estão relacionados com essa identificação dos agravos relacionados ao trabalho e notificação.